Tem coisas que nunca vão ressuscitar. Eita, glória a Deus. Pastor Ziel, e o que é que nunca vai ressuscitar morto, pastor? Me diga, homem de Deus. Tua estratégia nunca vai ressuscitar morto. Teu discurso nunca vai ressuscitar morto. Tua oratória nunca vai ressuscitar morto. O que ressuscita morto. Eita, glória. Eita, Deus. Eita, Deus. A tua técnicazinha, teus gritos. É por isso que eu não fico aqui na igreja. Tem irmão que quer que eu ressuscite morto. É, não, Deus me chamou foi para pregar a palavra. Olha o Ezequiel. Ezequiel chegou diante de um semi que só tinha o quê? Só ossos. E aí, como é que tu vai profetizar para osso? Hein? Isso aqui é cor de louco. Isso aqui é cor de louco. Hein? Os calvinistas, meus amigos velhos calvinistas, vamos lá agora. É aqui que eles dizem que eles dizem isso aqui. Vamos lá. Ezequiel profetiza, mas como ouvir se está morto? Como levantar se está morto? Tu sabes, pois profetiza, profetiza. Ezequiel vai vir no poder e na unção do Espírito de Deus. E só tem uma coisa, pastor Wagner, pastor Luiz, irmãos, só tem uma coisa que levanta gente morta. Lázaro estava morto com quanto dia? 4. E quem foi que disse para ele, lá em João 11? Eita, só a palavra. Lázaro, vem! Pronto. Aí pronto, o homem veio flutuando e ele disse, desatai-o e deixai-o ir. Olha para cá, para cemitério mortos humanos, só tem uma coisa que levanta as pessoas mortas. É a palavra de Deus. A palavra de Deus, Hebreus 4:12, ela é viva e eficaz, mais penetrante do que uma espada, e penetra até a divisão da alma, junta e medula. Ou seja, só o que pode ressuscitar morto espiritual, o que é? Agora, meu grito ressuscita, minha técnica ressuscita, minha zoadinha ressuscita, meu bater pé ressuscita, eu tirar paletó. Hein? Eu tirar paletó. É assim? É, pronto, que tem um bocado aí. Levanta aí vocês. Levantem vocês, tudinho. Está aí. Agora, bota para cá. Que é assim que eles fazem. E os crentes gostam disso. E aí eu vou fazer aqui. E vocês vão sentir um impacto aí agora. Não é assim? Olha para cá. Aqui tem um som no meu terno. Aqui tem um som. Aí, pronto. Isso é palhaçada. É, fica tremendo. Isso é palhaçada. Isso é show. Isso é show. O que traz vida, o que traz vida não é técnica minha, não é arranjo meu. Eu não pego o microfone para eu ficar, aleluia, quem pode dar glória, quem pode, não. O que ressuscita crente morto é a palavra de Deus. Não são os meus gritos, meus pulos, minhas técnicas. Olha para mim aqui, está filmando direito, Caio? Se tu não creres nisso aqui, tu não vai viver. Pronto, acabou essa conversa. Vamos lá, 1 Tessalonicenses 4:16, rapidinho. Eita glória, vamos lá. Eita Deus, vamos lá, 4:16. 4:16, vamos lá. Eita glória. Porque o mesmo Senhor descerá do céu, uhum, com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Agora o 18. Portanto, consolai-vos uns aos outros com essas palavras. Pronto. Como é que Paulo diz que para o crente estar esperando a volta de Jesus tranquilo, era para ele ser consolado com o quê? Só com a palavra. A palavra é o que dá vida. O que é que levanta o crente é a? João 5:21. Rapidinho, vamos lá. Depois 8:54. Vamos lá. E depois 2 Coríntios 1:9. 5:21. Pois assim como o Pai ressuscita os mortos, isso, e os vivifica, sim, assim também o Filho vivifica aqueles que quer. Jesus é quem vivifica e quem tem a palavra da vida é Ele. Vamos lá. 8:54 de João. E eu já falei de 11:25. Ele diz, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Vamos lá.
Por isso vos disse, sim, que morrereis em vossos pecados. Isso. Porque se não crerdes que eu sou, morrereis em vossos pecados. Se vocês não creem que eu sou a vida, vocês vão morrer aonde? Pronto, se tu não crê na palavra de Jesus, acabou essa conversa. Vai lá. É, 2 Coríntios 1:9. 1:9, vamos lá. 1:9. Mas já em nós mesmos tínhamos a sentença de morte, para que não confiássemos em nós, mas em Deus que ressuscita os mortos. Pronto. Então preste bem atenção. Você pode observar que tem coisas que não ressuscitam mortos. Se vocês analisarem, o que é que não ressuscita morto, pastor Aziel? O que é que não levanta? Digam comigo, teologia fria. Bem forte, teologia fria. Teologia fria. Técnicas. Gritos. Reteté. Derrubar. Rodopiar. Rodopiar. O que levanta a crente? O que levanta a crente? É a palavra. É só isso aqui. É só isso aqui. Você ficar debatendo teologiazinha fria. Mas, irmão, tem um bocado de púlpito aí que os teólogozinhos, não é assim? É só com técnicazinha, é só com negócio, é só com historinha. Não joga teu joelho no chão, não. Deus pegou Ezequiel e botou o cenário de morto. Irmão, o mundo está morto. Tem pessoas aí mortas na bebida, na cachaça, não é assim? Morta no pecado, na feitiçaria, na macumba, nas drogas, no homicídio. Esse é o cemitério da atualidade. E será se você tem coragem, se tu andar com esse negocinho de discutindo teologia, lendo livrinho, não deixa Deus te encher do poder e da glória dele, senão tu não levanta nada. Deus pegou Ezequiel e botou no meio. Tu creres? Ele disse, Senhor, tu só sabe falar isso quem tem intimidade com Deus. Pois profetiza. E o que ele vai profetizar, diz o Senhor Deus. Oh, aleluia.